Muito bem, amigos que estão ligados conosco aqui na Record News, no programa Cidade Show Especial de Chapecó. Bom, vamos dar sequência. Você sabe que nós estamos apresentando um pouquinho sobre Chapecó toda sexta-feira, do meio-dia ao meio-dia e 30, aqui na Record News. Estou aqui com a Beatriz, uma empresária no setor de beleza, de estética, e agora está realmente revolucionando o mercado. Sabe por quê? Presta atenção, tá vendo aqui? Quer vender o seu cabelo, o pessoal vê, o pessoal compra e tem toda uma qualidade, todo um padrão diferenciado. É uma empresa realmente diferenciada nesse setor. Mas quem vai explicar um pouquinho para você que está ligado conosco é a Beatriz. Bem-vinda ao programa e gostaria de saber um pouquinho, primeiramente, sobre a Beca Criativa e também um pouquinho sobre esse sistema moderno, inovador para você que está pensando em cortar o cabelo, que nada, venha para cá e venda para o pessoal e ganhe muito dinheiro. Seja bem-vinda. Obrigada, Wilson. Então, estamos há 20 anos no mercado da beleza e agora estamos inovando. O Beca Criativa agora está exportando cabelo e nós compramos o seu cabelo. Como é que funciona isso aí? Como é que é? Então, a pessoa vem até nós avaliamos o cabelo, cortamos o seu cabelo e pagamos ele à vista. A partir de 40 centímetros, ele precisa ser virgem, não ter química e não ter fios brancos. Deixa eu dar uma... Eu vou fazer uma pergunta por você que está aí nos assistindo. O pessoal está lá em Criciúma, por exemplo. Como é que faz? Tem como tirar uma foto, mandar pelo WhatsApp, antes de vir aqui para conversar com vocês? Sim, nós temos o contato no Facebook com o telefone do WhatsApp. Você nos contacta. Você manda a sua foto e aí nós agendamos. E nós temos um diferencial que nós compramos também no atacado. Então, se você é um fornecedor de um outro estado e gostaria de nos vender no atacado, nós também compramos no atacado com o pagamento à vista. Vem pra cá, venha ser feliz, sabe aonde? No Beca Criativa, nós esperamos você com nossa equipe maravilhosa, porque você merece o melhor. Venha pra cá, conheça a cidade maravilhosa de Chapecó, a cidade das rosas. Tá aí. Tudo isso e muito mais para você aqui no programa Cidade Show, especial do Centenário de Chapecó. Vem para cá.